Isto aqui virou uma zona, uma zorra. Ou a gente aprova a reforma da Previdência e as demais reformas que esse país precisa, ou nós não vamos ter crescimento da nação. Ela efetivamente combate privilégios. Nós temos a oportunidade de aqui neste plenário devolver mais justiça ao povo brasileiro. Um novo Brasil está nascendo com a reforma da Previdência. Vamos seguir adiante, vamos aprovar a reforma, porque o povo brasileiro aguarda isso de todos nós. Achando difícil chegar no futuro, viu? Porque o presente está acabando comigo, porque há 35 anos trabalhando sem ter direito a mais nada. Porque o povo aí, né, botou para lascar na gente. Bem, eu trabalho, né, bastante, muitas horas por dia, mais do que devia até, quase 18, 20 horas por dia, para construir um SUS. A construir o Sistema Único de Saúde que seja acessível para todos os brasileiros. Eu ainda estou muito cedo na universidade, né? Ainda estou nos quarto período, terceiro período, mas eu pretendo fazer um intercâmbio, né? Para a área de comunicação, que você precisa estar nesse processo um pouco mais expansivo e continuar dando minhas aulas de letras, que eu adoro também. Acho que assim, eu tenho mesmo um sonho de consumo meu, que é ir viver na praia, sabe, meu irmão? Acho que virar areia de praia, pá. É um sonho de consumo, assim, uma coisa que... E eu tô trabalhando pra isso, já tenho uma casinha já lá. Pretendo estar rica. Não, pretendo estar bem realizada e feliz, principalmente. Na profissão que eu escolher ou como eu tiver. Vou fazer minha hortazinha, criar umas galinhas. Umas codorna para fazer um tiragosto para tomar uma, que eu não vou mentir. Falando como músico, acho que daqui para frente eu quero ter mais conhecimento músico, muito pegar mais músicas e realmente absorver tudo que eu posso de conhecimento musical. Planos para o futuro é difícil, porque a gente passa uma transição muito difícil diante de um Brasil muito disperso. Não sei, acho que o sonho seria ter um centro cultural em Salvador. Assim, é um deles, acho que esse seria uma coisa que ia me deixar bem feliz, eu acho. Eu quero viajar muito, continuar viajando, que a onda que eu curto é viajar e mergulhar. Aí meu negócio é esse, viajar e conhecer diversos locais, igual eu já tive a oportunidade, continuar nessa vibe, entendeu? Você já viu o aplicativo que envelhece as pessoas? Ah, já! Ficou ótimo. Pois é, eu só espero estar aposentada, né? Ninguém sabe se vai chegar. Eita, pau, tá ótima. O envelhecimento tá parecido. Com as tias, as primas, tá parecido. Eita, caralho, eu já tô com 41, pô.
Eu já tô falando um papudinho aqui, ó. Diga aí, mano. Quando você estiver aposentado. É estiloso. Mais velho que eu tô é impossível, cara. Mais coroa do que eu tô. Vixe Maria. É eu quando tiver velha? Eu vou estar a mesma coisa. Ai, eu tô jovem ainda. A minha aposentadoria vai ser atrasada, eu nem sei quantos anos, né? Vai ser, acho que uns 10 ou 15 anos de atraso. Mas, enfim, né? Vai ter pessoas que vão estar em pior situação, porque nem essa aposentadoria vão ter. Não é um futuro, tá ligado? Assim, não é um direito que a gente está perdendo, acho que é o povo que está se deixando levar. Hoje eu tenho 21 anos. Ainda estou fazendo faculdade e ainda não ingressei na carreira profissional e não pago nada, né? De imposto, essas coisas. Então, para mim vai ser bem mais difícil conseguir me aposentar. Ah, eu estou imaginando um buraco, né? Buraco negro. Tá tudo escuro. Para mim não tem nada claro ainda. Nós somos um país cultural e temos muitas coisas, velho, tá ligado? E estão deixando, estão privatizando essa porra todinha, dando a eles, velho, tá ligado? No tocante à sociedade, a gente está em momentos muito nebulosos, né? Eu acho que a gente tem que se agregar cada vez mais. Eu digo a gente, o povo, né? Tem que se agregar cada vez mais. Eu espero, né, que seja um Brasil menos burocrático e mais democrático. Como tudo passa, acredito que essa gestão vai passar também. Espero que no futuro a gente possa se unir para melhorar a situação. Eu espero estar aposentada contando aos meus netinhos que eu consegui me aposentar. Espero que eles também consigam, né? E que isso não se legitime, porque... Né? Medos.